Começa agora o programa Educação em Ação. Notícias, debates, entrevistas e informações para toda a região. Absolutamente tudo sobre educação. O programa Educação em Ação está no ar. Apresentação Jorge Strauss. Comentários de Lucas Sequinel. Muito boa tarde, Cocal do Sul e região. Estamos começando mais um Educação em Ação ao som de uma moto, passando agora exatamente no momento da introdução do programa. Que maravilha. Melhor que o caminho do ovo. Quer dizer, o caminho do ovo oferece mais proteínas. Prefiro o caminho do ovo. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, senhor Quanto Jorge. Tempo, Lucas? Quanto tempo, né? Uma semana nos separam. Uma semana nos separam e mais uma edição hoje, edição 42? 42! Hoje eu acertei, viu? Edição 42. Contagem regressiva. Edição 42, tranquilaço. Como passou a semana, Lucas? Muito bem, muito bem. Agora com várias novidades no campo educacional, né, Jorge? Temos aí algumas discussões para serem feitas, mas... ainda temos aqui a visita do senhor governador. Isso vai render muito debate. Né? Junto com o secretário de Educação. Junto com o secretário de Educação. Nosso amigo vampiro. O Conde Drácula. Quer dizer, o vampiro. O nosso governador Carlos Moisés esteve presente aqui no município de Cocal do Sul. Esteve aí passando pelas regiões do Sul. Por toda Santa Catarina, hein? Que Unidos, isso? Unidos. Por toda Santa Catarina. E juntamente com o secretário de Educação, e eu soube da conversa ali entre o nosso prefeito de Criciúma, Clássio Salvaro, juntamente com Carlos Moisés, daquela história que ele falou do retorno dos alunos do dia 1º de junho. Por sinal, escutei uma entrevista do secretário de Educação, senhor Miri D'Agostinho, secretário de Educação de Criciúma. Ok, ok, Miri D'Agostinho, você foi visto, você foi visto. Então, Lucas, ele deu uma entrevista e perguntaram justamente sobre isso, porque até então a pasta da Secretaria de Educação não tinha sido informada sobre o retorno do dia 1º de junho. A Secretaria de Educação soube na live, no vídeo... Que o prefeito publicou na sua rede social. Perfeito. E ele falou que o lugar de aluno de criança na escola, então 1º de junho todos tinham que voltar. Isso aí deu um maior bafafá, maior conversa, deu problema. E aí perguntaram na rádio para o senhor Miri D'Agostinho e ele conversou, ele se atrapalhou muito para responder. Tentou sair pela tangente. Depois, né? Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre a conversa entre o governador e o prefeito de Criciúma, justamente sobre esse 1º de junho. Como que o governador reagiu à fala do senhor Clássio Salvaro, né? O nosso rei o de imperador de Criciúma. O imperador de Criciúma. E também vamos falar um pouquinho de uma matéria que saiu ontem na revista Isto É, que o tema da matéria é a Libras do Ódio, é um tema que eu separei, que é a Federação, a FEBRAPIUS, a Federação dos Profissionais Intérpretes de Língua de Sinais, que é a federação existente atualmente em Brasília, que existe em Brasília, que é o que comanda aí a atuação dos tradutores e intérpretes de Língua de Sinais no Brasil. Eles fizeram uma nota até de repúdio, de esclarecimento sobre essa matéria, foi publicada ontem e já se movimentaram, né? Eu achei legal. Já teve uma movimentação aí bem da noite pro né? dia, bem significativa. Já chegou no sul de Santa Catarina e não posso deixar de hoje falar no programa, principalmente porque envolve áreas educacionais também, né? Então daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre essa matéria que saiu na Isto É e muitos... profissionais da educação na área da Libras, principalmente da UFSC, que a nossa querida doutora Karen Strobel se manifestou na rede social, em repúdio também ao que ocorreu. Então já a gente fala sobre esse assunto. Lembrando que ontem também, dia 21, o Senado começou o debate sobre educação bilíngue nos surdos. Então tem bastante assunto para falar sobre a Libras. A gente até tinha comentado aqui no programa... que o Senado tinha deixado lá engavetado esse debate sobre a educação bilíngue, que seria um outro momento. Então,
A gente vai falar porque ocorreu exatamente no dia 21, ontem, Lucas. Isso. E é algo muito importante, né, Jorge? Porque, assim, além, só te interrompendo, sei Sim. que tu está muito mais habituado a essa área, mas é, quando a gente fala do profissional que lida com a comunidade surda, né, nós temos várias nomenclaturas. Eu acho que é até importante você novamente esclarecer para o pessoal a hora que a gente debater essa notícia, né, que é uma fabulosa notícia. É, a ideia ali, né, como funciona o intérprete de Libras, o professor bilíngue, qual é a atividade, principalmente conceituar ali um pouquinho as frases para o pessoal entender, né? Quando a gente for falar da notícia ali, a gente pode falar do PL, que é justamente sobre a diferença que eles querem trazer ali da educação bilíngue, o que, que é essa educação bilíngue que eles querem propor, né? Lembrando que em Criciúma nós temos já uma escola polo bilíngue, né? Então, o avanço e até a conversa que se tem a nível federal é que escolas, e principalmente Santa Catarina, tá, Lucas? Uhum. Que algumas escolas estaduais, elas se tornem polos, né? Olha, que bacana, hein? Em questão formal, né? Porque nós sabemos que existem escolas estaduais que eles são já reconhecidos, né, por muitos anos atenderem um público de alunos surdos. Certo. Entretanto, a verba e o objetivo é que seja feito um projeto real para escolas da rede estadual de ensino de Santa Catarina, mas que sejam escolas aí bilíngues. Isso já existe no sistema federal e municipal em algumas cidades. Jorge, e só te interrompendo, mas assim, para até dar uma clarificada no nosso público, nós temos na possibilidade do novo ensino médio, a escolha do itinerário de linguagens, um novo idioma. Um novo idioma, e um deles está Libras, né? Libras, então seria muito interessante. Claro, que é tardio pensar que uma escola só vai implementar no ensino médio um idioma como Libras. Sim. Mas não sei se você vai compreender onde eu quero chegar. Eu acho que para comunicação básica e intermediária, 3 anos de ensino médio com 2 aulas semanais é suficiente para aprender bastante coisa, não é? Lembrando que pode se encaixar também no sistema do ensino fundamental. Pode. Então, eu falo mais novo ensino médio com essa possibilidade de letivo, mas é um tempo... Com essa vertente, mas... É um tempo hábil, né, Jorge? Para aprender hábil, bastante, imagina, né? Imagina, principalmente se for feito aí semanalmente, né? Porque os cursos de inglês normalmente são 2 horas semanais, né? E o pessoal acaba aprendendo e tudo mais, né? Então... Mais uma vez, uma boa tarde a todos que estão chegando. A Estela, da SensoPeg, chegou agora. Boa tarde, queridos. Grande Jorge Strauss e Lucas Sequinel. Sucesso total essa dupla. Seja bem-vindo, Estela. Lembrando que hoje, nós vamos falar sobre... Eu prometi, vou cumprir, Lucas. Sobre a educação 5.0. Né? Rapaz, baita assunto, hein? Um baita assunto. E já, por telefone, nós vamos estar conversando com o professor mestrando Fernando Novaes da Silva, que fez uma imersão na Finlândia e irá conversar sobre esse tema que é extremamente atual. Como é o nome do professor? Ele é mestrando. Olha, né? Só. Fernando Novaes da Silva. Que nome bonito, né? Nome combina, bonito. Né? Fernando Novaes. Conversamos já com ele, alguém assim de categoria que a Estela nos manda através da SensoPeg. E temos também já os recados aí da SensoPeg, muito importantes para passar das novidades que já passamos semana passada e vamos reforçar ainda hoje. Também, Lucas, nós temos hoje para falar, mas de novo, vamos ter que falar do homeschooling, né? Repercutiu mais uma vez, mas agora mais de 300 entidades assinam manifesto contra o projeto de homeschooling. É um projeto ainda existente, em tramitação, né? Enfim, eu não vou entrar em detalhes agora, mas já a gente vai falar sobre o que é esse manifesto contra, por que eles foram contra esse projeto. Eu até tive algumas conversas com alguns colegas durante a semana, alguns amigos, e vi pessoas favoráveis, pessoas contrárias. Então, depois a gente vai ter um debate muito legal, porque semana passada faltou, né, Jorge? Faltou tempo. A gente recebeu mais informações. E semana passada falamos da Federal do Rio de Janeiro, com aquele pesar, com aquele luto. Não tivemos ainda nenhum retorno e... Temos uma notícia também não muito boa para dar sobre a Federal de Santa Catarina. Outra notícia não muito boa? Outra notícia não muito boa. O FISC Haja coração. Informa risco de atraso de salários e fechamento da universidade. Eles falaram bem assim, Lucas, situação inédita. Essa foi a fala da UFSC.
Já já a gente traz mais informações justamente sobre... Vamos ter pessoas dizendo que a UFSC quer mais dinheiro, que a UFSC já tem muito dinheiro. É complicado. É, lembra da creche da Cidade de Saudades? Lembro, muito bem. Então, a primeira-dama, Michele Bolsonaro, visitou... A minha esposa tá ok? E juntamente com a nossa amiga Damaris Alves. Olha só. A ministra, né, da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, a famosa Menino Veste Azul e Menina Veste Rosa. A Dadá da Massa, né? A Dadá da Massa, ela visita. E depois a gente vai falar um pouquinho, né, da visita. Temos um elenco, Jorge, temos um elenco favorável para piadas, né? De peso. Porque assim, ó, se o Cacete Planeta tivesse a liberdade que tinha ali no meados do anos 2000, inclusive chamando o Lula de bêbado, o Fernando Henrique Cardoso de viajando, o Fernando Henrique Cardoso que fazia muitas viagens internacionais, eu acho que o Milton Ribeiro e a Damaris iam sofrer bastante na mão desses humoristas, hein? Iam sofrer bastante. Soube que o Gessé Lopes recebeu uma multa? Soube! 10 mil reais, né? Será que vai ficar na conta pessoal ou o Estado vai ter que bancar? Eu não sei quem... Porque o ministro da Educação somos nós que vamos pagar, né? É. Porque foi a União que foi processada. Não vou dizer com todas as letras que será o nosso nobríssimo deputado que vai efetuar o pagamento, mas... 10 mil é ficha pra Existe mim. O jeitinho brasileiro. E lembrando, quem tá chegando agora em Criciúma... Prefeito, ele insistiu nos alunos ali para irem para a escola dia 1º de junho. O governador está despistando aí o assunto. Ele tentou sair pela tangente. Então, a gente vai falar isso hoje. Estamos ao vivo na live no Facebook da rádio. Você que assiste os outros programas, estamos lá no Facebook. No Facebook da rádio, os outros programas, as lives estão gravadas. Mas assista na íntegra no YouTube, no canal do Lucas Sequinel. Todas as notícias que trazemos está na íntegra também no nosso blog Educação Ação. E nos siga no arroba Educação Ação 20. Isso mesmo. Não esqueci nada? Não. Esqueci, não. Lucas. Esqueci, porque estamos em pandemia. Estamos Temos em que pandemia. Nos cuidar. E a Secretaria de Saúde aqui, do município de Cocal do Sul, tem um recado para você. Vírus. O coronavírus ainda é uma ameaça para todos. Por isso, precisamos ficar em alerta. Cuide de sua higiene, lavando as mãos ou usando álcool em gel. Use máscara em ambientes públicos ou privados. Mantenha a distância de 1,5 metros de outras pessoas. Caso tenha sintomas como tosse, febre, dor de garganta ou dificuldade para respirar, procure imediatamente o centro de triagem ou unidade de saúde. Cocal do Sul contra o coronavírus. Secretaria Municipal de Saúde. Secretaria Municipal de Saúde contra o coronavírus e nós aqui da Educação em Ação, em ação também estamos. Lembrando que é difícil achar alguém a favor, né? É igual aquele... Uma vez eu vi, Lucas, um padre com uma camisa, somos todos contra o câncer. Quem é a favor? É meio estranho, né? Difícil. Mas enfim, lembrando que é importante falar que já está disponível para os profissionais de educação preencherem a declaração e anexarem no site Minha Vacina para receberem a vacina, tá? Uhum. Então, e acho que comorbidades AstraZeneca. AstraZeneca o nome? Zeneca. AstraZeneca é importante até... Posso mencionar algo em um minutinho? Um minutinho, pode monitorar. Aprovado. É que, na verdade, nós temos alguns tipos de vacinas diferentes, né? Tá. Agora no estado chegou a Pfizer, a indústria americana, né? Nós temos as primeiras unidades da Coronavac. A Coronavac é chinesa e é reproduzida, né? Porque ela não foi produzida literalmente aqui, ela é reproduzida pelo Butantan. Né? Então tem duas doses, um intervalo de 15 dias. E a AstraZeneca pode levar até 3 meses entre uma dose e outra. E a AstraZeneca é uma parceria com Oxford. Eita. Então é produzida pelo laboratório então, da Fiocruz. Então os professores receberão uma vacina de qualidade, é isso? Sim, todas as três atestam qualidade, todas as três. Tanto é que a Anvisa liberou, se a Anvisa, que é o órgão competente, né? Longe de achismos e com precedentes científicos, as três. Foi na realidade remota.
voltado só para o online, né? Ele traz uma mistura de tudo. Então, esse ensino híbrido seria, se fosse traduzir, seria ensino misturado. Mas ainda é 3.0. E com a indústria 4.0, houve a necessidade, né, já agora nos anos 2000 para cá, né, nessa última geração, digamos, houve a necessidade de a implementação de diversas tecnologias dentro do ambiente acadêmico. Por quê? Porque hoje eu não quero mais um cara que saiba só fazer os cálculos, eu quero que ele tenha esse pensamento desenvolvido, né, de inteligência lógica, espacial, mas muito desenvolvido, porque que saiba programar. Né? Mas ainda assim, se você acompanha o meu raciocínio, desde lá da 2.0, eu venho fazendo o quê? Produzindo conhecimento acadêmico humano, mas sempre voltado para quê? Para a indústria. E essa é a educação 5.0, ela vem com um novo olhar. E esse novo olhar é o olhar para o ser humano. É o olhar para é muito mais ver humanidade aumentada do que realidade aumentada. Né? A gente fica aqui todo embasbacado com a tecnologia, né? A internet 3D, a impressora 3D. Poxa, lá na Finlândia tinha tudo isso. Eles faziam um projeto para a NASA, sabe? Enfim, era incrível, tal, tudo muito lindo, mas lá eles têm uma preocupação muito além do que um projeto para a NASA. É como que esse projeto vai impactar aqui na minha sociedade, aqui para as pessoas, né? De hoje, tá? E que vão ficar, que vai reverberar para o futuro. Então, é muito mais uma educação voltada para o humano, sabe? Então, esse foco no humano é um foco em muito mais do que saber programar. Eu preciso saber como fazer uma boa abordagem, como eu ser um líder dentro do escopo da minha função, que saiba falar sobre qualquer assunto, no sentido humano da palavra. Qualquer assunto que eu falo é no sentido não machista. Eu fazer uma abordagem numa mulher especificamente, esteticamente bonita, sem me impactar ao ponto que eu tenha que falar, enfatizar esse ponto da aparência dela. Sabe? Eu consegui não ter essa abordagem machista tóxica. Eu consegui ser um cara inclusivo, um cara que consegue conversar com um cadeirante sem fazer uma piada, consegue falar com. Esses dias eu falei brincando numa sala de aula sobre isso, uma aula de ética, mas eu dei o exemplo do anão. A gente não conhece tanto os anões, por exemplo, e existem inúmeros no mundo, e é uma ação inclusiva. E a gente não tem isso na nossa fala, no nosso lugar de trabalho. A gente, quantos anões tem aí na rádio, entendeu? Quantos anões tem nas empresas que você conhece? A sua nossa, não, mas está sendo muito específico. Não estou sendo específico, estou sendo inclusivo. E é sobre essa educação que eu quero falar. Educação de 2021. Uma educação que não é homofóbica, sabe? Uma educação que fala com outro ser humano e é mediada por tecnologia. Ok, todas as tecnologias e metodologias, mas, antes de tudo, uma educação humana. Sim. Isso que a educação 5.0 é. Uma educação de conexões. Até nós comentamos aqui no programa hoje que ontem no Senado eles estavam debatendo justamente sobre a educação feminina, que é o viés do caminho da educação inclusiva, é um dos, né, viés da educação inclusiva. Só que aqui já surgem perguntas, né? Porque muitos da nossa audiência são profissionais de educação, outros são pais extremamente preocupados com a educação dos filhos. E já uma das primeiras perguntas que eu te faço, que surgiu, como que hoje a realidade atual de uma escola, como que um profissional de educação ele pode utilizar essa metodologia da educação 5.0 hoje na prática? Bom, falando das metodologias em si, né, hoje existem, eu penso que primeiro esse cara, ele tem que quebrar um paradigma da educação, esse cara, esse professor, né, dentro da escola, professor de hoje. Tem que quebrar um paradigma primeiro, que é esse pós-pandêmico da expectativa. Porque muitos profissionais de educação ainda acham que vai voltar ao que era antes e tal. Acho que a primeira coisa é isso, entender que não volta.
primeiro ponto. É. E o segundo ponto, é o outro, talvez, paradigma também, é o da aprendizagem instantânea, né? Aquela que é única, que é para que você estudei, estudei para ser professor e acabou. Não. Hoje, o termo professor se estendeu para influenciador, né? Uma pessoa que impacta socialmente. Então, esse cara ele tem que se atualizar constantemente. Quando eu falo de metodologias ativas, é, as metodologias em si já existem há muito tempo. O grande desafio das instituições de ensino, tanto do ensino médio, fundamental, básico, quanto superior, é incluir essas metodologias no currículo, que é extremamente engessado, né? É muito regulamentado essa regulação. Ele precisa, esse currículo precisa ser regulado, senão vira uma bagunça. Mas essa regulação, às vezes, ela acaba impedindo de uma instituição mudar um currículo voltado para disciplina por um currículo voltado para competências, né? A BNCC veio para mudar isso, ela veio com uma proposta linda, incrível, que desafia muito o pedagogo antigo, né, a se atualizar, porque ela vem com novas abordagens, novos termos, ela vem com essa nova cara de inclusão, e é uma das disciplinas, por exemplo, do nosso curso de Educação 5.0. A gente tem que abordar essa fala da BNCC, porque os professores precisam saber fazer um planejamento com metodologias que não vão ficar dentro da sala de aula, entendeu? Quando eu falo de metodologias ativas, são metodologias que vão levar esse aluno para a reflexão cognitiva. O ativo do metodologias ativas não é fazer o aluno fazer polichinelo na sala de aula, é colocar ele em atividade cognitiva. Então, eu vou colocar desafios para esse aluno. Eu vou fazer aprendizagem baseada em problemas com abordagens antes do aluno. Não é mais segredo. Antes, o aluno chega na sala, o que será que vai ter hoje, professor Fernando? Não, eu já mando tudo para o aluno antes. Ele já sabe o que vai ter hoje. Sabe? Ah, comentaram alguma coisa, não? Não. Na realidade, o nosso áudio realmente está um pouco baixo agora. Desde que iniciou o programa, nós estamos tendo um áudio hoje muito forte, alguma coisa, provavelmente eu estraguei alguma coisa, que você já sabe que geralmente mesa de som quem estraga sou eu. Mas enfim, Fernando, isso que você falou, alguns pontos.
acontecendo de verdade ali. Fernando. E pode falar. Então, na realidade, para a gente, para o nosso público assim, compreender bem sobre essas metodologias ativas e como o professor desenvolve elas, é algo que é extremamente prático, né? Com certeza. Na verdade, o meu querido é Jorge, né? Jorge Sal. Porque nome é bonito, hein? Nome não, titinho, bonito. Né? É verdade. Não de artista, pô. É igual o Fernando Novaes, na hora a gente já imaginou o Marcelo Novaes, mas aí é um I ali no final. Né? Que na verdade Novaes é uma província em Portugal. Ah, isso. Isso mesmo. Eu conheci, na verdade, em Portugal tem essa ideia de província e freguesias, né? Eu tive um colega que morou numa freguesia, tipo um bairro assim, né? Que também o nome é Novaes. Eu ia até comentar isso depois. Bacana demais. É de lá. O que eu. Bom, caramba, agora fugiu. Então, na realidade, essa educação 5.0 que traz essa metodologia ativa, pra quem vai trabalhar com ela dentro de sala de aula, ela é uma metodologia super prática, né? Sim. E a grande dúvida do público em geral é como que eu faço essas práticas online. Porque hoje a gente está num mundo absolutamente online, por conta da pandemia. Né? E como que eu, professor, vou fazer uma abordagem prática online? E aí, eu vou precisar de pelo menos umas 10 horas para explicar para você cada prática. Mas eu vou tentar colocar exemplos para você. Por exemplo, tem um professor que dá aula de gamificação, que usa Lego sem display. Ele manda para você as pecinhas do Lego, te ajuda a fazer a montagem de algo que vai fazer muito sentido para você. Outro ponto crucial, eu pego um cara que é um contador de história absurdo, que te faz chorar, estilo Mário Sérgio Cortella, é um professor que a gente tem, chama Felipe Bononi. O cara, ele conta as histórias e você chora, só ouvindo, só de ouvir ele contando. E as histórias voltadas para neurociência, inclusive. Simples, uma pessoa que só apenas me ouvindo. E o Felipe Bononi, por exemplo, usa nas aulas dele, estou roubando esse exemplo dele, né? Mas é porque é um exemplo que faz muito sentido para todo mundo. Todo mundo sabe o que é uma horta. Agora, ele não sabe o que é um acompanhamento, que é uma.
projeto para ele se envolver, porque ele dorme em 5 minutos, como ele me ouve falando. Porque minha voz é assim, é, eu não tenho como mudar minha voz, mas a minha vontade eu tenho. É. Então, é. Ah, mas eu tenho aquela outra aluna que ama minha voz. Pô, então, ela nem precisa assistir minha aula, vai lá e ouve meu podcast. Eu falo, é igualzinho a minha aula, só que é só minha voz. E ela consegue aprender assim. A educação então, se pelo... Ele precisa ter esse leque. Flexibilidade, pelo que a gente percebe, a educação 5.0 ela é um leque aí de várias abordagens, vários métodos que podem ser utilizados e reaplicados dentro de uma sala de aula. E foi muito bom. O Fernando abordou aqui para nós dicas valiosas. Você que está nos ouvindo aí na rádio, na live, o som realmente a gente ainda está muito baixo, mas na rádio o áudio está normal. Tá bom. E o retorno que nós tivemos até sobre a sua fala. Assim, que as secretarias de educação, né, e que as, por que não, né, o Ministério da Educação repense em reformular nossos métodos da educação para que todas as crianças aí iniciem a sua trajetória escolar e futuramente acadêmica dentro do método, da metodologia ativa, que a gente só sabe mesmo da funcionalidade dela depois que a gente coloca dentro sala de aula e ver o resultado positivo que essa metodologia pode oferecer, né, Fernando? Como eu vou dizer para você, né, Jorge? É que não é só a metodologia ativa, né? Eu tenho que ter essa escola querendo, esse professor querendo fazer diferente. Entra numa seara maior, né? Não é só, por exemplo, quando a gente fala de por que o Ministério da Educação não fomenta isso. Ele está começando a fomentar isso, eu não posso só criticar, né? Eles estão com um projeto muito bonito, né? É um pouco moroso, porque o Brasil, um país continental, é difícil, não é fácil fazer essa formação constante, né? Eu estou aqui com o professor Fabrício Bruno Cardoso, eu estou gravando, transmitindo também essa live pelo meu Instagram, e acabou de entrar aqui um professor que é professor desse curso, por exemplo. E ele escreve para o Ministério da Educação abordagens mais assertivas para a criança, para a educação infantil. Só que tudo isso, como você falou, é um coletivo, é uma comunidade de aprendizagem que está atualizando. Realmente, só colocar na conta do Ministério da Educação não é tão fácil assim. Eu sugiro, Jorge, para todos os professores que estiverem nos ouvindo agora ou que vão ver essa gravação, é fazer aquela máxima. O que você consegue fazer com o que você tem nesse momento? Porque hoje, Jorge, pode parecer difícil, mas para você fazer um podcast informativo daquela competência que só você tem, você, Jorge Radialista, você deve ter umas 20 coisas para me ensinar aí, que eu não sei. E você fazendo um programa, um podcast, você podia fazer um curso de como fazer uma rádio. Por que você não ensina isso? Sabe? E aí o Jorge faz um, a Gil faz outro, Maria faz outro, Estela faz outro, Fernando faz outro, e a gente vira essa grande comunidade de aprendizagem com o nosso próprio conhecimento. Só que o professor ainda está muito vinculado àquele termo, se a escola não tem tecnologia, como é que eu faço? Se a escola não me dá o recurso, como é que eu faço? Eu já trabalho 50 horas semanais, 40 horas semanais, como é que eu faço? Eu tenho uma sala com 30 alunos. E uma vez que eu fui dar uma formação para o ensino municipal, de uma cidade próxima aqui, e eu falei várias coisas, eu tinha acabado de voltar da Fiões, eu estava quente, fervendo, querendo
sei pra onde eu vou, não sei pra onde que eu vou, ou eu vou fazer o que meu pai falou, o que que eu vou fazer, né? Essa dúvida constante ali. E a mesma coisa mesmo pra escola, o mesmo adolescente. É esse aí da pré-adolescente também, da sexta série que me brincaram ali, falaram, quero ver fazer com a sexta série metodologias ativas. Eu gosto de dizer o seguinte, pessoal. Por que que o professor de história consegue o de matemática não? Porque o de história, ele mandou no WhatsApp. O de história fez um TikTok. O de história conversou com o aluno.
contato, ele